I always give away too much. It's like I've got no sense of touch. I'm always pouring out my heart. No, little by little here. I'm always pushing things too far. 2, 5, 6, 10 drinks at the bar. No boundaries, I get too close. No, little by little here. 'Cause I give my all. Oh, no, little by little, I pour out my heart. Oh, little by little here. I always run it. Rather jump and risk the fall. I see no limits in the sky. No, little by little here. No, no, got stuck on working on myself. Olá e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. But I'm just different, something else. No, little by little here. Bem, fui buscar agora as minhas crias à escola. Não foste nada, não. Fui buscar-vos à escola, a sério, Catarina. Foste a minha agora. Eu não te fui buscar à escola. Agora. A minha agora. Oh, Catarina, eu não te fui buscar à escola, Alexandra. Foste? Ah. Ai, estas crianças, olha, põe-me velha. Uma pessoa já chega... Ai, eu hoje encontrei 3 subscritoras. Olhem, eu me parei na passadeira para ela passar e ela disse-me adeus e disse o meu nome, portanto era subscritora. A outra entrou ao autocarro e disse: eu não acredito, Susana. E eu: olá. E outra senhora na paragem disse: Susana, olá. E eu: olá. Obrigada, um beijinho a todas. Quando me virem, por favor, não sei, filha, foi tudo assim muito de repente. Mas quando me virem, por favor, deem-me um olá, digam mesmo o meu nome, atirem-me um beijinho, que eu fico toda contente. Bem, vocês já repararam que eu estou a gravar os vídeos um bocadinho com antecedência, não os consigo estar a gravar tanto em cima do acontecimento, porque senão eu baralho-me toda e ando para aqui toda atrapalhada e prontos. Agora vamos às compras. Mas não era isso que a mãe queria contar? Está calada? Mas mãe, eu tenho uma fofoca para vos contar, minha gente. Conta! Vocês viram no início do vídeo que eu tenho uma novidade para vos contar. Que eu pus no título do vídeo. Tenho uma novidade para vocês. Ah, eu também quero essa novidade. Não é que o homem deu às bordas e veio meter os tubos da água lá à casa? Isso já ouvi hoje de manhã. Isso já sei. Pois, mas as meninas não sabem. Eu sei que fosse uma fofoca melhor. Eu também, eu pensei. Oh, gente, eu fiquei assim, tipo... Eu que há dias estava à noite em casa e eu estava assim, ai, Jesus, estou aqui pelos cotovelos. Então peguei no meu telefone e muito educadamente, porque o meu António até disse: Susana, tu foste educada. Eu disse: homem, fui. Podes ler a mensagem. E ele até disse: tu realmente foste bastante educada. É. E mandei-lhe uma mensagem onde lhe expressei o meu desagrado, não é? Porque há quase 2 meses que aquele senhor não dava sinal de vida. Desapareceu completamente da obra, nem chus nem mus. Prontos. Chus nem mus. Então, no dia a seguir a receber a minha mensagem, disse ao António que ia lá meter os tubos da água. Não tem dinheiro para pagar os portões, mas pelo menos meteu os tubos da água, o que já nos poupou alguns troquitos, o que já não é mau. Bem, era essa a novidade que eu tinha para vos dar, era essa a fofoca que eu tinha para vos contar. Não gostei da fofoca. Mas gostei, eu e as meninas também gostaram, não gostaram? Eu sei que gostaram. Comentem nos comentários. Era isso que eu queria vos contar, portanto, já estão a ser colocados os tubos da água. Quando nós chegarmos a casa, eu mostro-vos. Já? Já tem 3. Já e tem... aquele que eu parti também? Isso já não existe, filha.
Estavam lá aqueles tubos todos tortos ao alto, isso já não existe. Não, agora estão lá uns tubos cinzentos escuros muito bonitos. Está bem que eu perdi. Como é que eles vão ficar os tubos? Ai, afinal vocês não sabem, não sabem. Estavam aí a dizer que sabiam, que não, sabiam. Não, eu vi os tubos, eu vi os tubos. Ah, não viste nada. Bem, eu quando vi, nós chegarmos sabia a cá... que o homem vinha cá, mas... Eu vi os tubos. E o pai até disse, ó oh, filha, vai-te vestir no lavanda cara e meter um perfume que eu vou medir os tubos. Pronto, está bem, isso são outros 500. Bem, era isso que eu tinha para vos contar, a novidade que eu tinha para vos dar. O homem deu à costa e resolveu meter os tubos. Vamos lá ver se mais alguma coisa será feita. Quando ele não faz, não faz. Quando ele faz, eu também venho cá e conto-vos. Bem, então, como vocês sabem, no último vídeo de compras, eu fiquei com talões no valor de 85€. O que eu vou fazer neste momento é fazer dois abastecimentos de 20€ cada um nesta carrinha, porque esta carrinha faz duas viagens diárias para o Porto. A minha... Porquê é que faz esta? Porque a nossa antiga consome bem mais. Esta neste momento está a consumir 4.6. E a outra consome mais um bocadinho. Portanto, de manhã saio eu, à noite saio o António com ela. E portanto eu vou usar os dois vales, que dá um total de 40€ aqui nesta carrinha. E depois temos então os dois vales de 45€ para gastar então em compras. E como já passou uns bons dias que as compras foram feitas mãe, antes da festinha... As compras foram feitas antes da festinha, já é preciso, por exemplo, a manteiga já acabou, algumas coisas que já são necessárias lá para casa, e porque os vales também terminam amanhã e têm mesmo que ser gastos. Bem, acompanhem então este vlog, mais coisas vão passar, não sei muito bem o quê, neste momento vou mesmo meter combustível, estou aqui a chegar a BP. E espero muito que gostem de passar mais este vlog aqui connosco. E sem mais conversas, como eu costumo dizer, bora lá então para o vídeo. I will find a place for us, I will show you where to go. I won't try to change your mind, cause I'm always on your side. Antónia, como é que ficou o depósito da carrinha de graça? Melhor do que isto, só uma injeção na testa. Olha, é muito bom. A sério, quando houver estas promoções, vocês avisem-me que eu vou estar atenta. Tinha do lanche, pãozinho, só que a ranhosa que não quis leite, ainda está a reclamar que o pão está duro, e para comer pão duro comia em casa, não era, Catarina? Está um bocadinho. O quê? Era mais... Mãe, está um bocadinho doce, tá? Sim. O quê, Catarina? Oh, valha-me Deus. Olhem, sabem quanto é que eu paguei por estas compras? Dois sacos de compras? 11€. Passou um bocadinho, mas olha, levo café. Só o café custou 5€. Estão a ver? Levo algumas coisas, umas bolachitas que eles pediram. Valeu a pena. Olhem para a minha cara feia, que a minha filha deu-me agora uma coisa a provar horrível. Credo! O que é que comeste? E ainda querias uma inteira. Horrível, filha, é super picante. Olhem, compensou muito, não compensou. A gente leva quase o depósito da carrinha cheia e duas sacas de compras por 11€. Vou só buscar fruta, como já referi. E não vou contabilizar, isto como sendo compras para o talão. Vou contabilizar apenas os 11€, porque foi quanto eu gastei na realidade. O resto foram talões que eu adquiri e que ganhei, não é? Sinceramente sou assim um bocadinho a leste destas promoções. Ainda lhes trouxe um geladito e tudo que eles me pediram. Azul! De resto sou um bocadinho longe destas promoções, mas prontos, vou poupar é que está o ganho. E hoje de facto foi um dia de trazer assim mais coisas, tipo
coisas assim mais para os lanches da escola. Trouxe queijo, o fiambre vou buscar ao euro porque é tudo muito mais barato lá. E pronto. E vou trazer Nestum, que a Catarina adora Nestum. É a minha vida. Tranca do caralho. É a vida. E vou trazer mais alguma frutita, tipo umas laranjas, umas maçãs, assim mais a frutinha da época. E tá bom. E vamos para casa depois. E vou-vos mostrar os tubos, principalmente os da frente que já estão prontos. Ah, gente, digam lá que chegar a casa e ver os tubos não fica muito mais bonito do que ter ali aquelas coisas ao pendor. Ah, Catarina, que tal? Aos bocadinhos, minha gente. Ui, que grande melga. Aos bocadinhos vai-se compondo, com calma. É preciso é ter fé e acreditar naquele que está lá em cima. E não digo isto da boca para fora, acreditem que não. Existem muitas provocações, existem pessoas que nos tiram do sério. Olhem, vocês soubessem a minha vida ultimamente, a minha vida dava um filme. Não são coisas para ser contadas aqui na internet, acreditem que não. Mas tenho passado por cada uma, mas sempre de sorriso na cara. E, olhem, haja alegria, haja saúde, haja paz, que é isso que faz falta à humanidade. Olhem, tem este. Ficou assim. Este ficou um bocadinho separado aqui, porque o senhor fez o buraco muito afastado do chão. Ficou um bocadinho afastado. Oi! Vais fazer? Eu estou a andar de bicicleta. Ah, que alegria! E foi colocado este aqui no alpendre também, que ficou muito bem. Isto tudo pintadinho, já estou a imaginar, isto vai ficar lindo. Depois aqui com os vasinhos ao de penduro, ai gente, isto aqui tudo relvadinho, ai, vai ficar um sonho, sério. Vai ficar mesmo top, top dos tops. Aquela mesinha para já vai aguentando. Vocês sabem quantos anos tem aquela mesa? Nem vos digo, nem vos conto. Suzana, ainda não plantaste as árvores? Não, ainda não plantamos porque o António acha que aquela terra tem que ser toda remexida. Mas o nosso pessegueiro já está a dar flor. Olha, olhinha dali a dar flor. Que lindo. Mas colocámos num vasinho com mais terra, tá, gente? Ele está a ser bem cuidadinho e está farto de dar flor. Isto depois tudo pintadinho, já temos os focos comprados, temos tudo já. Só que os fios já estão passados, como vocês podem ver. Só que para já não... Olhem, os fios aqui também já estão passados, olhem aqui. Só falta meter as luzes. Só que para já não... Vale a pena estar a meter aqui nada, porque isto tem que ser tudo pintado. Yeah. Agora o vício da noite é chegarem a casa e irem lá para fora correr com a Tisha, não há hipótese. E eu acho-lhes um piadão daqueles. Trouxe toalhetas, onde é a procura no Pingo Doce toalhetas para cão? Para animal, não é? Não é para cão, é para animal. Não tinha, então trouxe ali do euro mesmo toalhetas da Uggies ou qualquer coisa que lá tinha, nem sei muito bem o que é aquilo. Porque faz buraquinhos e nós não podemos andar sempre a dar banho, não é, gente? Então... Pronto, eu pus ali as comprinhas só para vos mostrar que de facto eu estou mesmo convencida com os talões do Pingo Doce, porque além de ter a minha despensa cheia, eu acho que compensou muito, porque depois eu fui ao euro buscar a fruta, não é? Porque fruta, vocês já sabem que a fruta aqui, nós e a fruta, come-se muita fruta, pronto, eu estou sempre a dizer o mesmo, mas é mais pura das realidades. E outra coisa, fui buscar a frutinha, como já referi, e então vou-vos mostrar assim só mesmo por alto para vocês verem que na compra semanal com os talões eu abasteci a carrinha, como já vos disse, e gastei 36€. Vou guardar os talões mais a compra que vocês viram da semana passada, e sim, a compra foi feita antes do aniversário, eu já referi isso porque eu precisava. Eu queria ligar a luz aqui, porque eu precisava dos sumos e dessas coisas todas para a festinha, portanto tive de fazer a compra antes. Claro que gravei o vídeo para vos mostrar, fiz a compra de mês assim maior. Hoje
Foram mais uns miminhos que eles me pediram e olhem, a mãe acabou por ceder, porque depois, oh mãe, a minha amiga leva isto para a escola, e depois a minha amiga... E eles ultimamente têm feito gente, olhem, tu nem andas na patinagem, eles chegam a casa, passam a vida a andar de bicicleta, não param quietos, têm feito super, não param quietos, estão super ativos... Daqui a nada temos, posso abrir a porta para vocês verem eles para trás e para a frente e deixá-los andar. E olhem, eu aproveitei, até os trouxe umas bolachitas para eles se desconsolarem, porque é raro a mãe trazer essas coisas. Vou virar a câmara e vou-vos mostrar assim por alto então o que é que eu trouxe. Olhem, do Euro trouxe cebolas. Olhem estes tomatinhos. Estes tomatinhos, gente, estavam, deixem-me ver aqui. Estavam tomates cherry. Estes tomatinhos, todos maravilhosos, ficaram por 1,84€. Olhem que riqueza. Nem no Lidl, ai, vocês não estão a ver, nem no Lidl vocês encontram isto. Alhinho, páprica, abóbora, maçãzinha, courgette, fiambre, pera Wilson, que eles adoram. Trouxe uma choricica, trouxe tangerinas, maçãs, um Nestum de bolacha Maria, trouxe uma com o coração, trouxe as tais toalhetas, bananas, trouxe azeitonas. E depois não me lembrei do Pinga Doce, tinha trazido mais azeitonas. Trouxe duas latinhas de tomate triturado, trouxe iogurtes de vidro, trouxe 4 suminhos de manga, trouxe o tal gelado azul que eles pediram, trouxe uma compal da horta, cebola e alho, trouxe 4 latas de atum, trouxe queijo fatiado, trouxe queijo ralado, umas toalhetas. Foi a segunda vez, é a segunda vez que eu compro toalhetas para a casa de banho e confesso que no dia a dia é muito prático. De bolachas trouxe belgas, trouxe donuts e trouxe estas. Deixem lá. Trouxe pão de forma, trouxe tridentes para levar para o trabalho, planta, 4 iogurtes de coca tíbia, chouriças de toscana de churrasco, uma Colgate, bacon, lasanha, abacaxi, trouxe estes Ultra Blue Power para a casa de banho. O pai é um comilão, traz disto à noite, chega à casa às 2 da manhã, é a paixão dele, é tomar um café e comer isto. Eu às vezes sou assim, fogo, nunca sobram para mim, valha-me Deus. E ele ri-se. Espinafre, salada gourmet, salada camponesa. Trouxe café e cookies. Portanto, nestas comprinhas, no Euro Poupança, eu gastei então 26. No Lidl, no Pingo Doce, gastei 11. E nestas comprinhas eu gastei 36€. Comprinhas semanais por 36€. Digam lá que não foi aqui uma poupança do caraças. Foi, não foi, gente? Valeu a pena. Vai-me dar muito bem até ao meio do mês. Com certeza. Até porque ainda tenho ali alguma frutica. Até porque... É, eu vai. Vai dar com certeza. Olhem, outra coisa que eu gostava de vos dar o meu feedback. E que muitas meninas já falaram aqui no canal. Estamos-nos a dar muito, muito, muito bem com esta caneca d'água. Suzana, notas diferença? Nenhuma. Ou o meu palato já se habituou, olha, não sei muito bem, mas ainda agora acabei de encher. Olha, já perdi a conta às vezes que eu enchi a caneca, mas é que perdi mesmo. Já enchemos o bidão do frigorífico, não sei quantas vezes também sem conta. Portanto, já houve alguma poupança em garrafões de água. Portanto, por aí também já houve aqui alguma poupança. Olha aqui a porta, querem eles. Vem. Tisha, vem cá. Ela não quer ir. Onde é que está a Tisha? Tisha, deve estar a mastigar as calças da Catarina. Está aí fora a Tisha. Tisha. Tisha, pega. Sua vadia, sua vadia. Oh! E entras assim. Ai! E entras assim cá para dentro sem limpar os pés. Mas quem é que dá autorização? Deixa, anda o gatinho. Anda, anda, vamos, anda. Vai, vai. Vai. Chama
chama por ela, filho. Chama. Não queres ir? Vai. Não bates com a roda. Vai brincar, parola. Vai lá para fora, tanga. Cuidado com o microondas. Vai brincar, trianga. Deita cá fora. Ah, tu quer brincar? Oh, que... Que dois, que três. Olá, já passaram alguns dias desde que vos gravei da última vez. Estamos com a mesma roupa. Estamos com cara de doentes, porque estamos doentes. Eu não. Mas eu já fui trabalhar hoje, gente. Hoje é sábado por aqui. Ontem foi dia da mulher. Ontem fui à minha sogra levar um miminho. Hoje já fomos à minha mãe. A Catarina está muito murchinha. Mas nós íamos para casa. Mas ela disse à mãe, vamos, podes ir ao shopping. Porque, é assim, o meu sogro amanhã faz anos. E como eu já falei aqui várias vezes, o meu sogro está com um problema de saúde, não é? E nós queremos lhe dar, assim, uma coisa assim, sentimental. Algo que ele não se esquecesse de nós. E não vou dizer mais nada. E então... porque bens materiais ele tem. Então nós queríamos mesmo lhe oferecer alguma coisa que o marcasse, sabem? Alguma coisa que, se um dia ele se esquecer de nós, ele olhar para aquilo e saber que nós estamos cá e que o amamos. Por isso, nós vamos... Tem aqui uma loja de impressão. Nós vamos ver se conseguimos imprimir alguma coisa bonita. Vamos ver, não sabemos se tipo, podemos imprimir, mas não sabemos se isso vai estar pronto hoje. É. Deus queira que sim. Vamos dar aqui uma voltinha também. Queria ir à Primor buscar uma vitamina C da Revels. Olha, já que estou aqui. Vamos a uma loja. E vocês, e pronto, olhem, gente. Eu estou murchinha. Eu também estou. A minha menina também está. Eu não estou, pelo menos eu não. Eu não sei se isto vai dar alguma coisa de jeito. Mas vocês sabem que mesmo estando murchinha, eu gosto de partilhar com vocês. E eu acho que o sentimento, os pequenos atos, as pequenas atitudes, os pequenos gestos, não é preciso grandes coisas para nós demonstrarmos às pessoas que gostamos delas. Acho eu. Eu pelo menos penso assim. Não é preciso nada de especial. Basta carinho, um mimo mais especial e assim se vai levando a vida. Bem, estamos prontos para apanhar assim um bocadinho de chuva, filhos? Ou nem por isso? Não me apetecia muito ir lá para fora, faz chuva. Está a chover um bocadinho. Está tão quentinho cá dentro, não está? Pois está. Ai, olha, querem ir vocês ao shopping de hoje? Ai, tem aqui mais uns que a minha velhotinha fez. Oh, meu Deus, a minha mãe é... Mãe, eu vou buscar ali um guarda-chuva. Eu não vou andar com guarda-chuva no shopping, filha. Andas tu com ele? Olha, ele ainda vai te cair lá atrás. E depois eu mostro-vos em casa. Ela fez-me uns individuais, mas desta vez quadradinhos, muito bonitos mesmo. Ela está sempre a ver o que é que pode fazer. Bem, vamos lá dentro. Eu vou ver se consigo transpor ou para uma t-shirt, ou para um... Uma caneca. Quadro, ou para uma caneca. Eu acho que era melhor uma caneca. Aquilo que eu tenho em mente... Aquilo que eu tenho na cabeça é uma camisola. Aquilo que eu gostava mesmo de lhe dar. Que é a camisola que eu para que ele saiba que nós vamos estar sempre aqui ao lado dele. Olha, escolhemos este, mas personalizado, vai ficar muito chique. Só que.
só que com a nossa foto. Com a de nós os quatro. Só falta mesmo uma pessoa que é a Tisha. Mas... Tadinho, ele vai ficar tão emocionado. Não, só está vermelha como um tomate. Pois estás, filha. Mas pronto. Espero que também goste. Vamos dar uma voltinha normal e vamos à Primor, porque temos que esperar uma hora a que façam aquilo. Mas vai ficar muito bonito. Eu depois eu mostro-vos, está bem? Esperamos. É sempre a mesma coisa. Eu queria comprar uma coisa. Querias comprar uma coisa? Para lavar o cabelo. Olha o que eu Mano, vou anotar isto. É para lavar o cabelo. Pá, mas vais pagar tu. Sim. A tua filha, mas metes no cestinho e na hora de pagar, pagas tu. Não. 3,90€. Mas que tens dois? Não chega. Ai, que és o roxo. Cada... Que dois, minha gente, que dois. Querem ver os felizes e trazê-los às compras. Olha, agora... Páprica fumada! Temos aqui alguns temperos. Podes levar mais alguma coisa? Né? Olha, nem comento, filhos. Mãe, olha! É assim mesmo, filhinha, és poupadinha. Mãe, mostra o meu. Mãe, até mostrar o teu. Uma coisa essencial para lavar o cabelo. Olha a música. Sim. E mais uns assim. Vamos lá então. Seguir a ontem, pois havia de ser que é. Bem, o que é que nós vamos fazer agora? Vamos só levar o miminho ao meu sogro. Vocês já sabem que o meu sogro não quer festas, não quer... Nós temos que respeitar. Mostrei-vos o miminho, vocês gostaram, é muito lindo. Eu acho que ele vai adorar. Não me façam perguntas, por favor. Respeitem essa parte mais privada de nós. Um dia tudo fará sentido para vocês. Vamos então lá levar o miminho, depois vamos cumprir o nosso dever cívico, que é votar. Vamos com os meninos almoçar a algum lado, porque afinal de contas hoje é o nosso descanso. Uma coisa simples, nada de muito especial, até porque eu estou assim. Não me apetece estar a fazer nada. Daqui podes. Não me apetece estar a fazer nada. Bom dia. Bom dia, com muita alegria. Bom dia, filhos. Bom dia. E depois, quando chegar logo a casa, vou-vos mostrar então o que é que eu comprei ontem lá na... Deixa-me pôr assim o telemóvel. Lá na Normal e na Primor. Na Primor estava um calor infernal, minha gente. Eu não tive paciência para andar lá muito tempo, sou sincera.
Olha, precisava de uma escova de cabelo nova. A Marina estava farta de me dizer para comprar a tal vitamina C, que ele foi super barato, custou 2,99€, acho eu. E a Rebuela é uma marca muito boa. Mas depois logo eu mostro-vos então com calma o que é que eu trouxe. E foi super acessível mesmo. São coisas... Ah, encontrei paprika fumada, que é muito, muito difícil de encontrar. E estou também muito ansiosa para experimentá-la. Bem, vamos levar o bebinho ao sogro. Cumprir então o nosso dever cívico. E depois, quando chegarmos a casa, mostro-vos então as comprinhas que fizemos, que fiz ontem na Normal e na Primor. We had our ups and downs, baby. Sometimes we were tight and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on. Olhem, estou com uma cara de quem comeu e gostou. Já damos a prenda ao sogro, já almoçamos. Encontramos uma subscritora, aquela veio ter comigo, a Susana. Eu cada vez que encontro com vocês, minha gente, eu cada vez me identifico mais. Eu não sei se esta semana já falei aqui ou se já falei neste vídeo, porque como eu gravei lá no início e como eu estive meia constipada, já gravei há uns dias o início deste vídeo, mas eu esta semana, sem exagero, encontrei 3, 6... Olha, eu encontrei para umas 7 ou 8 de vocês. E uma não falei pessoalmente, disse-me adeus, mas olhem, sempre que eu me encontro, ai, e ri-me tanto, eu não sei, esta eu acho que não vos contei, a Dona Manuela viajou comigo, primeiro foi a Dona Fernanda, que me entrou na 602 e que ficou muito emocionada e adorou-me ver, e depois foi a Dona Manuela, só que ela viajou comigo, do Araújo até à Cordoaria. E olha, nós viemos o caminho todo a rir-nos completamente, porque ela era assim, tipo mesmo, de rir. E eu cheguei-lhe a dizer, olha, eu nem vos digo o que é que eu lhe disse, que aquilo era de rir com ela. Bem, cada vez que eu conheço vocês pessoalmente, cada vez eu me identifico mais com vocês, por isso é que seja natural que vocês também se identifiquem comigo e que gostem de assistir aos nossos vídeos. Olhem, vamos... Ali atrás está tudo murchinho. Não sei porquê. O que é que se passa aí? Um está com cara de quem comeu e não gostou. A outra está com cara de quem... O que é que foi, filhinha? Estás doente? Estás meio constipadinha também, não é, amor? Mas nós também já vamos para casa. Vamos só aqui a caminho. Passar no Horto de São Pedro da Cova. Já é uma coisa que andamos para ver há muito tempo. Por isso... do quadrado da relva já pronta, só para colocar no sítio. E como até fica assim a caminho, também ainda é cedo, são 2:09 da tarde. Sim, 14:09. E se eu for para casa, vou dormir. Passámos ali, eu não sei se aquilo vai estar aberto, mas eu espero bem que sim. Passámos ali e vemos o preço. Se estiver aberto, muito bem, se não tiver, vamos então para casa. O sogro gostou muito da prenda, o nosso almoço correu muito bem e pronto, assim se está a passar um domingo de chuva, mas que agora assim até parece que a chuva está a querer passar. O que é que foi, homem? O que é que tu queres dizer? Não, não quero dizer nada, estava a tentar olhar ali para a casa do Ricardo. Ah, estamos a passar aqui à beira da casa do Ricardo. A Ruta tem roupa estendida cá fora a chover. Ó, Ruta, apanha a roupa que está a chover, moça. Ah, é só uma toalha que ela tem. Não, não tenho, olha, tenho ali, estendal cheio de roupa. Não liguem, é só uma parte. E estamos a ver a distância, porque eles moram afastados. É, por acaso aqui passa-se e vê-se. A casa deles. E vamos aqui passar então em São Pedro da Cova City. É um sítio que eu gosto muito. E pronto, vamos lá ver se o Horto então está aberto. Estamos mesmo com carinha todos assim de quem está a precisar de uma mantinha e de um sofá, não estamos? Aí eu estou. Vamos, Catarina? Vamos, filha? Para uma mantinha e para um sofá? Ai, temos lá um saquinho de pipocas em casa, um filme, ai, um pijaminha vestido,
Uma montanha, que riqueza. Já vos contei que a Tisha roubou o sofá? Não sei se contei, pois não. Bem, olha, se não contei, conto-vos agora. A Tisha roubou o sofá. Que mal foi na parte de baixo, não se vê, mas prontos. Bem, já estamos aqui a chegar. Agora vamos começar aqui a descer para São Pedro. Vamos lá ver se aquilo está aberto então. Olhem, Horto de São Pedro da Cova. Não contava que tivesse aberto esta hora. Vamos lá ver. Não comeces assim, tu comes muito e depois ficas mal disposto. Olha que fofo, cãozinho. Anda. Otano, olha a menina que tem medo do cão. Olá, amiguinho, filha. Quase o cão. Oh, filho, o cão amiguinho. Anda comigo. Não confias no pai? Não confias no pai? Olha, o cão até está lá ao fundo, olha. Anda, cara. Tens medo. Anda com o cão amiguinho, amor. Cãozinho. Olha, já desapareceu. Coitadinha do bicho. Olha, olha para ali. Olha. Lá tem peixes. Tem peixes. Vamos lá ver então. Olhem esta gatinha tão linda que eu quero levá-la para casa. Queres vir comigo? Não tenho orelhas. Ai, fofa. Tudinho. Tem coisas maravilhosas para a Páscoa aqui, olha. Estás a ver aquela. Tipo umas aves rosas? Tem tipo. Olha, olha. Este é muito fofo. Bem, este arranjo está magnífico. Lindo. Não tem nada, não tem parte. Olhem que coisas tão giras. Eu acho lindas elas. O que é que está a oferecer? Queres, filho? Quero, tenho 7 euros. E aqueles passarinhos que vocês procuram e nunca encontram? E têm aqui tão lindos. Oh, filho, vai lá pousar, eu não quero que estes... Olha, dás-me um passarinho que eu fico mais feliz. Não, não, eu quero passar isso. 6,95. Queres? Passarinho. Mas eu quero... Queres? Mas eu não quero que isso morra e o passarinho não. Queres? Quer, ofereces à mãe? Não quero, filho, a mãe paga da cá. É para ali, é muito grande este torto aqui também. Está. Vamos depois ver também uma plantinha bonita para pôr lá na frente. Assim, tipo esta, olha que linda. Gosto desta. Quando lá para março. Ainda temos que gira. Ainda temos que preparar o terreno primeiro. Por que não temos lá uma roseira? Quantos metros quadrados tu disseste que tinha atrás para a piscina, António? 30 e tal metros quadrados, não era? Por aí. Então à frente tem menos. Oh, e é aquela? É linda! Ah não, eu prefiro esta. Mas esta sabes que a tens que regar bem, não sabes? Adoro! Adoro, eu asmo. 5,95€, não é? Um metro quadrado? Eu asmo, vamos levar, eu asmeia. Não, filho, primeiro temos que. Olha, primeiro sabes o que é que tens que fazer? Pegar nestas solas e ajudar o pai a preparar o terreno. Não é só dizer eu quero. Eu asmeio. Boto mais para esta e tu, Tony? Também. Só que esta temos que ter mais cuidado porque ganha mais ervas daninhas, não é? Claro, e tem mais manutenção isto. Mas é mais bonita. É muito mais bonita. Gosto muito dela. É muito linda, o homem. Olhem, o marido não ficou muito contente de ir ali ao horto de São Pedro da Cova. Ele nunca imaginou que aquilo tivesse tanta decoração. Resumindo e concluindo, às vezes vamos a sítios tão longe e eu adorei o horto de São Pedro da Cova. Amei, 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 amei. Amei mesmo. Aquela graminha, assim, aquela relva assim, até vos explicar. Ela é muito bonita, mas é de muita manutenção. Então, muito supostamente, será a graminha a eleita, porque vamos ver, mas ainda temos mesmo que preparar o terreno. E aqui
A Maria não está assim com muita vontade para isso. Com calma. Ele diz que demora mais ou menos meio ano se nós colocarmos uma raiz entre outra de palmo a palmo, que demora mais ou menos meio ano a cobrir. É no estilo da relva que nós tínhamos na nossa antiga casa. Fica assim um tapete fofinho. A nível visual, a outra é muito mais bonita. Mas tem que levar água de manhã e à noite. Tem que ser cortada semanalmente. E não era isso muito que nós pretendíamos. Pretendíamos uma coisa mais prática. Por isso é que atrás vai levar a relva sintética, não é? Quando nós pudermos, claro. Mas isso são tudo coisas que nós vamos vendo com calma, não é? Porque vocês já repararam que nós vamos vendo e quando pudermos fazemos. Mas olhem, a nível de decoração de Páscoa, eu não sou muito daquele tipo de pessoas, vocês já sabem que eu não ponho decoração de Páscoa, eu não ponho decoração de... Eu não sou assim. Mas por acaso trouxe uma coisa muito linda e vai ser a única coisa, o único apontamento que eu vou ter relativamente à decoração de Páscoa. Mas eu não tenho esse hábito, já me conhecem, não faço decoração de outono, não faço decoração de Páscoa, não faço decoração de nada. A única decoração que eu mudo é mesmo a decoração de Natal, até porque, não sou assim, mas acho bonito quem faz e quem gosta de o fazer. Mas por acaso trouxe um apontamento muito bonito. Que, a meu ver, não tem que ser só para a Páscoa, pode ficar até o ano todo. Eu depois vou chegar a casa e quero pôr no móvel da televisão com uma bandejazinha espelhada, com aquela velinha que a Sandra me deu da Zara, que eu ainda não tive coragem de acender porque ela cheira tão bem. E vai ficar bonito. Quando chegar a casa mostro-vos. E comprei também uma plantinha para pôr cá fora, assim de penduradinha também, fica tão linda. Vai ser aquilo que começa a ficar bonito. Olha, vamos lá ver. Agora vamos só passar no Lidl, fazer para buscar leite e depois vamos para casa então. Temos aqui duas crianças que querem ir para casa fazer os trabalhos de casa. Não, não queremos. Ai, não querem? Então estás farto de dizer à mãe que queres ir fazer os trabalhos de casa e agora... Não. Desculpa? Não. Tu estás farto de dizer, mãe, temos que fazer os trabalhos de casa, somos uns alunos exemplares. Confia. E agora estás a dizer que não queres ir fazer os trabalhos de casa? Não, ai, não me acredito nesse. Nem eu. Não, mãe, coitadinhos, mas temos que ir. Temos que temos que fazer uma nanica. Não. Que dois. Já estou aqui, já comprei o meu cívico. Cívico. Agora vou para o carro e já está. Foi esta samambaia que eu trouxe. Perguntei ao senhor como é que devia tratar dela. Depois vamos pendurá-la aqui em qualquer lado, não é? Quando o meu marido achar que deve. Já está para aqui a fazer um filme. Mas nem que eu pegue eu na Black & Decker e faça. Olha, foi super baratinha. 6,45€. Acho que vai ficar muito gira. Aqui pendurada, se calhar ali ou ali, não pode, é. Ele diz que esta planta, para resistir, esta planta é muito coisa, para resistir tem que ter muita umidade e não pode levar com sol. Portanto, água dia sim, dia não e solzinho e sombra, que elas duram. Olhem este coelhinho, coisa mais linda. A gente. Tu está calada, que tu disseste que era feio. A gente. Tu não é ó gente nem meia gente. Disseste à mãe, ele é feio, não leves. Gente, olha o que eu fiz no dedo. Mostra. O dedinho. Cunha feia. Olhem, vou pô-lo ali no móvel da TV. Também numa caro. Bandeja de espelho com a bela da Zara. Gente, caro. Oh filha, mas é uma pecinha que se compra de longe a longe, a mãe nem compra muito destas pecinhas. E eu não tenho nada deste tipo de coisas de coelhos, nem... Eu ia gastar meu dinheiro. E já falei que... Ia dar um rim por isso. Ias dar um rim? Olhem, outra coisa que eu também trouxe. Eu ofereci à minha mãe este difusor do Lidl. Olhem, gente, ele é mesmo muito bom.
Ele deita muito, muito fuminho. Funciona mesmo muito bem. Mãe, só tem esta cor? Mãe, posso abrir? Como as assim, meninas filha? Verem? As meninas verem? Tu, as meninas já conhecem. Mas vão ver. Oh, valeu-me Deus. Oh. Vamos estar aqui meia hora agora? Não. Tem aqui o papel, se quer uma coisa. O fio para ligar. Que é muito grande, tem 2 metros. Já. Parece que tem um chão. Ele dá muitas cores. É muito bonito. É muito grande, tem um depósito muito grande. E deita muito fuminho. Sabem? E como alguns meninos... Olha, mas isso é diferente do da avó. Eu estou a pegar a coisa... É mesmo. Não é igual. Oh, eu até acho que gosto mais desse. Não é igual. Pois não, hã? Tem, tipo, não tem quase nada. Não tenho coisa que... É, só tenho... Não, mas o da avó faz um biquinho. Sim, e este faz isso. Isto. Ai, que lindo, adoro, gosto mais. Olha, mãe, desculpa, mas não sabia que havia este. Até. Traz o copinho. Tem cheiro até... Tá, ali tem ali a coisa. E traz um óleo, mas isso é óleos, tenho muitos. E depois dá muitas cores. Esse óleo é de lavanda. Eu, não, pessoalmente, não sou muito adepta do óleo de lavanda. Não cheirei. Não gosto muito. Gosto mais, tipo, maçã canela. Gente, é só ir ao líder que isto há. Olha, mas este está muito bonito. Não é? Oh, também tinha aqui a dizer como é que era. Realmente, eu não reparei. E o que tu vais... Como é que isto O clube para a avó também era bonito, mas este gosto mais. Porque é mais... Né? Olha, eu vou pôr a trabalhar e vou-vos mostrar as coisas que ele dá. Ele é mesmo muito bonito. Mas não vou pôr a trabalhar com a Sol, eu vou pôr a trabalhar connosco. Sim. Ele, quando se liga, faz logo este basqueiro todo. E foi uma das coisas que nos assustou ontem e nós não sabíamos muito bem trabalhar com ele. Mas se repararem, ele tem aqui este Z, que se nós carregarmos assim, ele cala-se. Para, pronto. Pronto, filha, deita aí água. Temos aqui um copinho de água que já vem com isto. Ai, minha filha é muito prendada, minha rica filha. Não vou botar muita porque vou buscar agora o óleo essencial. Olha, vamos colocar este de morango. Mostra. A casa dos aromas de frutos vermelhos. Oh, filha, isso não é para pôr aí o coisa toda, um bocadinho. Mais um bocadinho. Está a cheirar bem. Está bom, só que ele suja-se todo, fogo. Olha, mãe, vou limpar com isto porque já sabes. A sério? Que tu vais limpar ao papel de instruções? Tu não existes. Anda lá, queres fazer o resto ou não? A tampa está aqui. Que susto. Queres mostrar o resto ou não? Claro que quero. Agora, o que é que se faz? Agora metes aquela peça primeiro. Olha, ainda está ali a tua cadeira. Quando tivemos visitas. Esta? Metes essa e agora essa. Vou fazer uma flor. Faz assim, tipo uma flor. Espera aí, que a mãe tem que ser a mãe a explicar. Em primeiro lugar, nós podemos dar a cor. Posso meter uma cor? Espera aí, que nós queremos. Olha o óleo, filha. Estão a ver? Por exemplo, vou pôr aqui... Posso meter uma cor? Um roxo, vá. Não. Depois, vamos ver. Aqui, liga-se. Mete muitas horas. E ele começa logo a deitar o fumo. Já está a começar a querer sair, olha. Agora, depois aqui vimos ou pomos. Olha, reparem aqui. Reparem aqui. 1 hora, 2 horas ou 6 horas. Ao fim deste tempo, ele vai começar a apitar. Vai fazer pi-pi-pi, pi-pi-pi. E nós vimos aqui... Ao Z para desligarem. Olhem o Posso meter uma cor? Que ele deita. Mãe, não dá para meter outra cor? Dá, mete. É no primeiro. Neste? Sim. Este. Agora o rosa. Vamos buscar a saca da normal lá dentro para mostrar às meninas. Yes. Acabamos este vídeo? Deixei buscar. Vai lá então. Olhem, vamos então mostrar-vos. Já sabem que eu tenho sempre companhia. Não vale a pena. Gente. Olha, está aqui um cheirinho fantástico. Chega aí, anda lá. Opa. Pronto. Vamos começar com um coisa.
O que é isso? Eu trouxe este micado. Micado? Não faço a mínima ideia do cheiro dele. Mas ele custou 3,95€. Eu não queria abrir, filha. Ah, filha, tem calma. Não tenhas pena. Não, tu és muito nervosa, Catarina Alexandra. Alcino Lopes. A embalagem não é muito grande, gente. Mas vai ser para substituir depois. Olhem, é assim um micadinho, estão a ver? Mas já agora até vou cheirar. Se eu conseguisse abrir. Deixa eu cheirar. É, cheira tipo... Ora, mais uma vez ficámos sem bateria. Não, sem memória. É um cheiro assim aftershave, olhem. Sabem para quem é? Para que é que ele é bom? Para o quarto tonico. Que dá muito cheiro lá. Ah, Catarina. Está cheiro aqui, lá. Mas eu não sei. Vamos para a próxima. Sabes que os homens, filha, têm assim umas bábulas um bocado ativas. E depois o radioativo tem que sair para fora. Vamos para a próxima coisa. Porquê é que tu tens que... Eita! Bias? Tu a fazes as neiras? Isso é que estava aberto. Ah, oh, minha rata suína. Vitamina C. Opa, pacachopa, sempre a cheirar com a abelhota. Não liguem esta parte, também não era para dizer. Olhem, Revuel. Vitamina C, 15% de sérum, pigmento, control. Fui atrás da conversa da Marina. Prontos. Ela lá sabe o que é que isto está a fazer de bom à pele. Ó tia compra. Isto custou 2,95€. Eu agora estou a gravar com a câmera, não estou a gravar com o telemóvel. Isto não foca tão bem aqui na câmera, mas mesmo assim vou tentar mostrar-vos o preço. Para ver se foca, mas ela também foca, com calma, não é? Já está, 2,95€. E então. É para aplicar de manhã. Pronto, e à noite eu uso o hialurónico, que ela agora diz. Vamos que para tia, a próxima coisa. Tia, tu tens que ser mais persistente na tua skincare, que és muito preguiçosa. Corretor. Depois eu estava a precisar de um corretor de olheiras. Optei por trazer este da Catrice. Catrice. Ela hoje passou aqui, veio-me trazer uma coisa. Diz ela que gastei muito dinheiro, que podia ter comprado da Technics, que custava 1,99€. E este custou 4,99€ e eu não percebo nada. E pronto, olhem, comprei este então da Catrice. E pronto. Vamos para o próximo. Ah, os pais, o pai e os Antónios estavam a precisar de shampoo. Nunca tinha visto o Head & Shoulders de maçã, pareceu muito bem. Mas é muito caro. A Patrícia Duarte, uma vez fui ter com ela, já não me lembro o que é que eu fui fazer. Ah, fui levar azeite, lembram-se? E a Patrícia Duarte tinha umas que lhe fazia caspa, lhe fazia um problema qualquer e tinha-me oferecido. Patrícia, já gastámos este. Este custou 9,95€. Não há um preço que esteja sempre em promoção, mas... ou seja, o preço no supermercado em promoção é este e eu trouxe porque eles estavam mesmo a precisar. Pronto. Uma esponja. Olha, eu gosto muito de ver vídeos de meninas americanas a limpar a casa. Gosto mesmo, adoro. Neste momento, os vídeos que eu mais vejo é de meninas americanas e pronto, eu gosto. E elas têm todas esta esponjinha e eu achei o máximo. E trouxe uma para ter ali na banca, porque aquela que ali está um bocado feinha. E pronto, não foi assim muito barata, mas gostei e trouxe. Mais, filha? Ah, encontrei finalmente páprica fumada, lá na Normal também, porque não tenho encontrado em lado nenhum. E por fim nada. Nada? Prontos. Comprei também uma máscara da Revuel para me tirar... os cravos? É, os pontos negros e essas coisas. Olha que coisas. Eu também vou usar. O quê? Vou. Desculpa. Ah. E era. Comprei uma máscara. Ah, gente, ser mãe de menina é top. É muito bom ser mãe de menino. Mas ser mãe de menina
É diferente. Vocês que têm meninas sabem do que eu falo. É diferente. São dois amores completamente diferentes. Não vamos comparar um amor com o outro. Mas existe. É diferente. Muito, é, o amor é igual, mas a cumplicidade é completamente diferente. Máscara da Revwell, Charcoal, Black Mask, Facial Peel Off Mask. Logo à noite vou fazer. Ah, também bom. Enquanto vejo a quinta, que eu adoro ver também a quinta. Também bom. Também vais a onda, Andorinha. Também bom já. E por fim, trouxe este produto. Aham. Uh-huh. Vocês sabem que eu não sou muito coisa destas coisas, mas o meu cifo até está a acabar para limpar a placa. Aham. Então eu trouxe este cream cleaner da Pink Stuff. Para limpar a placa. Vamos lá ver se resulta e se faz de facto o mesmo efeito. Tem mais nada? Mas depois tem. Eu vou. Tem? Tem. Ah, mas depois eu vou testar com vocês. Depois, como eu ando a beber um chá, como já vos disse, que já consegui perder 5 quilos. Não sei se nota ou não, mas eu já perdi 5 quilos com esse chá. Esse chá faz-me muito ir à casa de banho, então fica lá assim um cheirinho um bocado desagradável. Então eu trouxe este. É, cheirar. Cheira bem, cheira a frutos tropicais. E para a minha cara. Para meter na casa de banho, que assim quem for assim não morre. E trouxe também um creme de mãos. Os cremes de mãos para mim têm que ser um cheiro que eu gosto. Trouxe este de coco. Eu adoro o cheiro de coco. Este é da Normal também. E prontos. E como nós estamos a ficar sem bateria... Vamos ver rápido quanto que isto custa. Precisamos ver quanto é que custamos. Gastei 3€ na normal, gente. 3,90€. Foi baratinho. Olha, trouxe isto. Da normal trouxe isto, trouxe isto, trouxe isto, trouxe isto. Estávamos mesmo sem bateria. É, foi mesmo pouquinho. Uhum. Olhem, obrigada por terem assistido a mais este vlog, obrigada por nos acompanharem. Encontrei agora a Carla Cruz no Lidl. Beijinho, Carla, és uma querida, adorei te conhecer pessoalmente. Encontrei a Susana no restaurante e a Carla Cruz no Lidl. Estou a adorar, venham ter comigo, estou mesmo a adorar conhecer-vos. Não tenham vergonha. Não tenham vergonha mesmo, se me virem na... Vais cair abaixo do banco, moça? Se me virem na rua, por favor, digam-me um adeus, como aquela senhora que me fez no padrão da légua. Digam-me um adeus, atirem-me um beijinho, digam-me olá, Susana, porque vocês não sabem o quão eu fico contente com a vossa interação comigo. É muito, muito, muito bom. Obrigada por estarem aqui sempre connosco, obrigada por gostarem de nós. Tenham a certeza absoluta que nós também gostamos mesmo muito, muito de vocês, nossa, de interagir com vocês, de estar com vocês. Olhem, eu digo-vos uma coisa, eu adorei conhecer a Susana, adorei conhecer a Carla, por mim passava o resto da tarde com elas a tomar um café, a conversar. Estou a pensar seriamente no verão organizar um piquenique com todas vocês que sejam aqui do Norte e queiram participar, porque eu acho que, além de tudo, eu acho que somos amigas. Eu não me considero uma influencer, longe disso. Eu não sou uma influencer. Eu sou uma pessoa normal que partilha aqui algumas coisas da sua vida na internet e nem quero ser uma influencer porque nem tenho jeito nenhum para essas coisas. Bem, um beijinho muito grande. Mais uma vez, obrigada por estarem aqui. Cuidem-se. E até ao próximo vídeo. E até ao próximo vídeo. Tchau. Esse chá foi muito murcho, moça. Tranguinha. Cuidem-se.